boa noite. Hoje é segunda-feira, 6 de fevereiro, e a partir de agora você acompanha as principais notícias da nossa região. É concluído o processo final de obra na principal adutora que abastece Sorocaba. E você vai ver também. Após trabalho de restauração em adutora, começa a etapa de tratamento da água, que deverá chegar às torneiras na madrugada desta terça-feira. Homem é preso em Sorocaba, suspeito de compartilhar materiais de abuso sexual de crianças e adolescentes. E ainda, a paixão pela tatuagem, estilo, extravagância ou exagero? É o que você vê agora no Noticidade. Nós começamos falando sobre a conclusão da obra na principal adutora que abastece Sorocaba. A etapa final de restauração da tubulação aconteceu há algumas horas. Quem conversa sobre esse assunto hoje com a gente é o repórter Renato Raggio. Boa noite, Renato. E aí, trabalho concluído com sucesso, apesar de alguns contratempos? Boa noite, Jaya. Boa noite a todos que acompanham o Noticidade. Nesse momento, chove aqui em Sorocaba, porém, as obras da tutora foram concluídas com sucesso. E a boa novidade, a boa notícia, na verdade, fica por conta do registro da represa de Tupararanga, que começou a ser aberto aos poucos para liberar a água, né? Aos poucos, agora no fim da tarde. Eu e o cinegrafista Rodrigo Santos estivemos agora há pouco lá no local dessa, onde fica essa adutora, encontramos alguns funcionários que estavam aguardando o momento certo da abertura desse registro para que qualquer problema que pudesse surgir naquele momento, né, no momento do abastecimento, da liberação dessa água, eles estivessem de prontidão lá e pudessem realizar o reparo o mais rápido possível. Esse já é um procedimento demorado, segundo a prefeitura, né? Essa água, como acabei de dizer, vai sair de lá da represa de Tupararanga, vai passar pela tubulação, passa por essa adutora, aí deve chegar por volta das 10 horas da noite aqui na estação de tratamento do Cerrado, em Sorocaba. Aqui ela vai passar por um outro processo de tratamento para aí sim, na madrugada dessa terça-feira, começar a ser distribuídas nos bairros, né? A prefeitura também informou que, apesar desse abastecimento de água na cidade, né, ser retomado, os caminhões-pipas continuarão nesta terça-feira, até essa terça-feira, atendendo a população, atendendo a comunidade que está necessitando, que vai estar necessitando ainda de água, porque é um procedimento demorado e, claro, demora para que a água chegue em toda a cidade, né, em vários pontos da cidade. Portanto, então, esses caminhões-pipas estarão à disposição da comunidade para não deixar ninguém na mão. Já é, daqui a pouco a gente volta com mais informações sobre o abastecimento de água aqui em Sorocaba. Tá certo, Renato. Por enquanto, então, muito obrigada pelas informações. Mudando de assunto, a polícia prendeu hoje um homem de 45 anos suspeito de compartilhar materiais de abuso sexual de crianças e adolescentes. Ele foi preso em flagrante dentro da casa dele no Jardim Ipiranga, na zona oeste de Sorocaba. Segundo a Polícia Federal, foram apreendidas mais de 2.000 mídias e um notebook. O material estava em um dos quartos com imagens de exploração sexual infantil. O rapaz foi encaminhado à cadeia de Capão Bonito. Ele deve responder por pornografia infantil e, se condenado, pode pegar de 3 a 6 anos de prisão. As investigações começaram em outubro do ano passado, quando a Polícia Federal descobriu que o homem havia postado na internet a imagem de uma menina sendo explorada sexualmente. Um homem de 38 anos foi preso suspeito de matar o próprio irmão a pauladas no bairro Novo Bandeirantes, em Porto Feliz. Duas pessoas que presenciaram a ação acionaram a polícia. A vítima foi encontrada no chão gravemente ferida. Ela foi socorrida à Santa Casa da cidade, mas não resistiu aos ferimentos. O suspeito, que fugiu, foi localizado por uma viatura momentos depois e agora está à disposição da justiça. Vamos ver agora outros fatos que marcaram a nossa região neste fim de semana, num rápido giro de notícias.
11 quilos de maconha foram encontrados neste domingo em uma casa no bairro Potiguar, em Itu. A Guarda Civil Municipal foi acionada pelo proprietário do imóvel, que está desocupado e à venda. Ele informou aos guardas que encontrou as drogas no local. Ninguém foi preso. A polícia investiga o caso. Uma Kombi pegou fogo neste fim de semana enquanto era abastecida em um posto de combustíveis no centro de Piedade. O incêndio começou após o frentista retirar a mangueira do tanque do veículo. Assim que percebeu as chamas, o funcionário tentou conter o incêndio com um extintor, mas não adiantou. Policiais foram acionados e isolaram a área. O fogo foi contido instantes depois com o uso de uma mangueira de alta pressão. Apesar do susto, as quatro pessoas que estavam no veículo e o frentista não ficaram feridos. A causa do incêndio é investigada. A polícia ainda procura pelo motorista que desapareceu após sofrer um acidente no quilômetro 144 da rodovia Nestor Fogás, em Pilar do Sul. O carro ficou bem danificado. Segundo a polícia, a vítima bateu o veículo em um barranco, capotou e fugiu do local antes da chegada do resgate. O caso é investigado. Um adolescente de 16 anos morreu e outro da mesma idade ficou gravemente ferido após sofrerem um acidente de moto no quilômetro 99 da rodovia Bungiro Nacal, em Piedade. Segundo a polícia, os dois perderam o controle da motocicleta, que se chocou contra um barranco. Eles foram resgatados pelo SAMU e encaminhados à Santa Casa da cidade. Um deles não resistiu. A moto, que estava com a documentação atrasada, foi apreendida. A polícia procura pelos três suspeitos de terem roubado uma empresa neste fim de semana no bairro Distrito Industrial, em Tietê. Um vigia fazia ronda no local no momento em que foi rendido. Os criminosos, que portavam uma arma e dois facões, estouraram uma das portas e tiveram acesso ao estabelecimento. Durante a ação, um carro e uma carga de 800 quilos de cobre, avaliada em R$40 mil, foram levados. O funcionário foi liberado sem ferimentos. O caso é investigado. A seguir, continuam buscas por garoto de 10 anos que caiu em córrego de Sorocaba e também pelo homem que tentou salvá-lo. O Noticidade volta em instantes. Continuam as buscas por um garoto de apenas 10 anos que caiu em um córrego de Sorocaba e também pelo homem que tentou salvá-lo. Outras três crianças, que também foram arrastadas pela forte chuva no sábado, foram salvas. Um trecho de 8 quilômetros do córrego que cruza bairros da zona norte de Sorocaba é vistoriado pela terceira vez. Os bombeiros aproveitam a trégua da chuva, que deixou o leito mais baixo, para procurar nas margens. Aqui é o ponto onde o córrego está bem perto de desaguar no rio Sorocaba. As equipes aproveitaram que o trecho é navegável para realizar as buscas de barco. A procura do corpo de bombeiros pelas vítimas é incansável. Desde sábado à tarde, equipes do corpo de bombeiros fazem buscas no local. Ailson Sebastião dos Anjos, de 48 anos, desapareceu perto de casa enquanto se divertia com quatro crianças. Antes de ser levado pela enxurrada, três foram resgatadas por Ailson, entre elas o filho dele, de 12 anos. Nós tava pescando, daí vem uma chuvona e daí levou nós. Seu pai? Aí ele começou a afundar, daí ele se afundou, aí não voltou mais. Eles falaram que ia pescar. Que ia pescar e eu ainda falei que não era para ele, né? Que eu falei, não vai, fica. Daí ele pegou e falou, aí eu vou que o menino tá querendo, né? O outro desaparecido é o Andrew Neves Cesário, de 10 anos, que segundo testemunhas estava atravessando o córrego a poucos metros de distância do grupo e começou a ser levado pela correnteza. O moleque tava se afogando, daí ele falou, espera um pouquinho, só vou tirar o menino daqui, daí eu te pego. Daí na hora que ele falou isso, daí o menino se afundou, daí já era. Daí ele começou a boiar dentro do rio. Os parentes explicam que a família não queria que ele fosse brincar no córrego. Meu irmão pediu para ele não ir para esse riozinho. Ele falou que ia brincar no condomínio. A esperança é a última que morre, né? É triste porque era só uma criança, tem só 10 anos. Tinha muito ainda para viver. É muito triste mesmo, né? A seguir, você vai entender por que, mesmo após a conclusão da obra na principal adutora que abastece Sorocaba, a água vai demorar para chegar nas torneiras. Os detalhes daqui a pouco. Até já!